Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Girlene. Bem-vinda ao Cantinho da Gil. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do meu almoço. Espero que vocês gostem. Como vocês viram logo cedo, catei feijão de corda, catei um pouco de verduras. Espero que vocês gostem, tá? Hoje eu vou fazer com vocês um franguinho no forno. Um franguinho bem simples, rapidinho. Espero que vocês gostem, viu? Então vamos começar. Eu vou adicionar um pouquinho de orégano, só uma pitadinha, tá? De orégano. Um pouco de tempero baiano. É a gosto, tá, gente? Vocês temperam aí da forma que vocês. Só um pouquinho de colorau. Só um pouquinho pra dar só uma cozinha. Um pouquinho também de pimenta calabresa. Pouco, tá, gente? Porque esse pimenta é fogo. Aqui tem pimentão, cebola, alho, cebolinha, coentro, isso, e pimenta de cheiro. Eu vou passar aqui no processador. A gente, aqui também eu coloquei uma folhinha de manjericão e um pedacinho também de hortelã da folha grande, tá? Esse temperinho. Vocês podem colocar esse tempero em peixe, qualquer tipo de carne, tá, gente? A forma que vocês gostam. Aqui eu vou acrescentar sal, sal a gosto, do tipo de sal que vocês costumam usar. Vinagre, gosto muito de usar em carne, tá, gente? E aqui tem uma cebola e meia inteira. Se vocês não quiserem processar esse tempero aqui, vocês podem cortar as verduras grosseiras, tá? Eu fiz assim porque facilita e eu acho que fica mais gostoso, mas aí fica a gosto de vocês. E as minhas batatas já tá limpinha, toda higienizada assim. E a cebola também, vou colocar inteira, tá? E sem tirar a casca. Temperos todos adicionados. Agora eu vou mexer com a mão. Minha mão tá limpinha, tá, gente? Pra agregar mais o sabor. Gente, ficou dessa forma. Aí você pode deixar marinar por uma hora. Quanto mais tempo você deixar marinando a sua carne, ela vai ficar mais saborosa. O tempero vai entrar mais na carne, tá? Agora eu vou levar para o forno. Vou fazer meu arroz. Aqui já tem um feijãozinho de corda verde cozinhando que eu apanhei logo cedo que vocês viram. Vou fazer ele tropeiro. Aqui tem uma água que eu coloquei para o arroz, para as outras coisas que eu precisar. E vamos dar uma fritadinha aqui no alho. Aqui tem alho, uma pitadinha de óleo, só um fiozinho de óleo e pimenta de cheiro, tá? Gil, por que você faz tão pouca comida? Gente, aqui só é eu, meu marido e as duas crianças. Uma bebezinha de 1 ano e 6 meses, 1 ano e 7 meses. E a minha outra de 4 anos, quase 5. Então, se fizer muita comida, estraga. E eu também não gosto muito de comida de geladeira, não. Então, pra mim, quanto mais fresco, melhor. Acrescentar água. Agora eu vou acertar o sal. Tá ótimo o sal. E agora eu vou colocar essa panela mais.
Deixar ele bem aberto, né, gente, pra não derramar água. Gosto não, tá cozinhando e tá caindo as coisas não, que fica perreada pra limpar. A água do macarrão tá aqui, o que é que eu vou fazer? Vou colocar o sal. Gente, a quantidade de sal, tipo a água do mar, vocês colocam. Ao invés de colocar óleo, não se coloca, porque se colocar óleo na água do macarrão, o macarrão, ele fica tipo ligando, soltando uma babinha. Então, o certo é colocar sal, tá? Porque aí fica... Porque não pode. Gente, o frango de 15 em 15 minutos ou em 20 minutos, assim que vocês lembrarem, vocês dão uma molhadinha no frango. Pega o caldo e vai molhando. Isso vai fazer com que o frango fique mais suculento, não fique ressecado, tá? Molha também a cebola, a batatinha. Molha todos, tá? De 15 em 15 minutos, de 20 em 20 minutos. Pra ficar bem suculento. Gente, o feijão já tá pronto, vou escorrer pra temperar. O macarrão também já tá pronto, vou escorrer pra temperar. E o arroz eu coloquei mais um pouquinho de água. Muito, pessoal. Oi, gente! Eu tô puxada porque eu tô com rima dos dentes. Mamãe já vai. Ó, gente, pra o feijão eu coloquei meia cebola grande e uma colher de manteiga pra fazer uma farofinha, viu? Vou pegar aqui minha bebê. Tá quase pronto. Agora eu vou adicionar um pouquinho de colorau. Colocar mais um pouquinho. Vou deixar dar mais uma fritadinha. Agora eu vou adicionar farinha, tá, gente? Aí é a gosto. Se eu achar que precisar de mais, eu coloco mais um pouco. Só que eu gosto desse feijão tropeiro, do jeito que eu faço, eu gosto dele mais molhadinho. Mãe, posso comer a carne de boi? Pode, daqui a pouco, tá? Gente, agora eu vou acrescentar o feijão, já escorridozinho, viu? E aqui eu vou adicionar cebola, tomate, coentro e pimentão. Tudo sem ser refogado, tudo cru. Se vocês quiserem refogar, vocês podem refogar. Eu gosto de fazer assim também. Aqui tem cenoura raladinha, tá? E aqui tem um pouco de milho com ervilha. Vou colocar também. Mamãe, ela tá em cima da cabeça. Vou tirar. E aqui é só misturar. Olha, gente, fica desse jeito aqui, ó. Se vocês quiserem, quando forem refogar, fazer a farofa de charque, de calabresa, linguiça, fica a critério de vocês, viu? Pra vocês. Tá quase pronta, mas ainda tem água. Então, eu vou molhar novamente. Gente, eu já reguei e molhei aqui umas 3 vezes, tá? Só que eu não mostrei a vocês. Se quiserem cortar as verduras grosseiras, pode cortar também. A carne já tá começando a largar do grossinho. Tá quase pronta. Gente, aqui para o macarrão tem meia colher de margarina, tem coentro, pimentão, alho e pimentinha de cheiro, tá?
Gente, o frango ficou assim. Se quiser deixar secar mais um pouquinho, eu vou deixar assim porque eu vou colocar, quando eu for colocar, fazer o prato, eu vou colocar esse molhinho em cima da carne para ficar mais suculentozinho. Gente, bom dia. Só consegui finalizar o vídeo hoje. Ontem foi pauleira, pauleira. Minha bebê tava dodói e eu tentei dar o máximo possível atenção a vocês, mas muito mais a ela. Então eu não consegui mais, só gravei até ali e eu não consegui mais seguir adiante, porque ela ficava o tempo todo pedindo a minha atenção, pedindo a minha atenção. Então eu só gravei até ali e eu parei tudo e fui cuidar dela, dar um pouco mais de atenção a ela. E se você é novo, caiu aqui de paraquedas, se inscreve no canal. Dá um like, compartilha. Não esquece de apertar o sininho das notificações para toda vez que eu enviar vídeo, para que vocês sejam notificados, ou seja, avisados que tem vídeo no canal, tá, gente? Muito obrigada. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Tchau!